Deu ponto, reserva na geladeira. Chantilly pronto, agora a gente vai pro morango. Você vai separar os mais bonitinhos, lavar, cortar em cubo e reservar. A dica do vídeo é em relação à montagem da verrine. Eu não aconselho você a fazer de um dia para o outro. É melhor você deixar tudo separadinho e montar perto da hora de servir, para você conseguir aproveitar a Ela fica maravilhosa, você vai conseguir sentir todas as camadas, a cremosidade do chantilly, o crocante do suspiro e o frescor do morango. Gostou do vídeo? Deixa seu like, não se esquece de se inscrever aqui no canal, compartilha com os amigos, um beijo e até o próximo!